Olá, amigas e amigos do YouTube, aqui é a Marília Galdino, Moriá Plantas. Eu quero já agradecer a Deus a vida de todas as amigas, amigos, inscritos aqui no canal e aqueles que estão chegando, que sejam todos bem-vindos. O vídeo de hoje, eu venho compartilhar com vocês umas plantas que eu comprei. E eu fiquei muito feliz, porque eu já queria há algum tempo estas plantas. Mas antes, vamos receber o nosso alimento espiritual, que é a palavra de Deus. No livro do profeta Isaías, o capítulo 55, o versículo 6 e o 7, a palavra de Deus diz assim: procurai o Senhor Deus, enquanto Ele se deixa encontrar. Invocai-o enquanto está perto. Que o transgressor deixe seu caminho e o homem mau seus pensamentos e retorne para Deus, que ele se compadecerá dele. Volte para o nosso Deus, porque grandioso é para perdoar-nos. Olha que bênção! Deus, ele é grandioso. E Ele está sempre pronto a nos perdoar, desde que nós confessamos, né, os nossos pecados diante de Deus. Porque todo homem falha, todo homem peca, mas Deus é misericordioso para nos perdoar, para nos abençoar e para nos guardar. E que todos vocês sejam abençoados com esta palavra. Então, queridas, queridos, eu estou aqui no jardim da parte de cima da rua da chácara, né? Aonde, continuando aqui, aonde está o manacá. Olha, gente, eu estou fazendo uma manutenção nesse jardim, em volta das plantas, né? Chegando terra, colocando o adubo 10-10, porque necessito. É um trabalho, assim, bem difícil para mim devido assim à minha idade, mas graças a Deus estou fazendo. Olha aqui esta planta grinalda. Olha, gente, eu acho ela assim lindíssima. É uma planta assim que nós tínhamos no jardim da minha casa na minha infância. E eu consegui ela este ano. Foi no mês de fevereiro. Ela está muito bonita e agora ela floriu. E aqui também algumas plantas que eu ainda não havia mostrado para vocês. Olha, esse é o hibisco amarelo. Ele só floriu uma vez. Também é do mês de fevereiro. Mas aqui a coresmeira. Olha, ela saiu algumas florzinhas este ano. Era uma muda bem pequena. Esta eu não comprei, eu ganhei da minha amiga. Olha, ela já se desenvolveu bastante. E aqui ao lado, uma planta que eu queria muito, flamboyant. Gente, esta planta dá uns cachos, umas flores lindíssimas. Olha, a minha ainda é pequena, é uma muda pequena, mas eu estou cuidando dela. E eu creio que logo ela vai estar dando as suas lindas flores. Como eu já falei para vocês, a terra aqui era uma terra judiada, precisa da gente estar adubando muito quando nós colocamos as plantas no solo. É muito seco a terra. Olha que linda esta crúzia. Olha, é a variegata. Olha que lindeza. Muito lindas suas folhas, né? São umas folhinhas bem duras. E ela vem assim com uma florzinha bem pequena, mas muito delicada. E está muito lindo este pé, né? Aqui eu tenho as lélias que eu já mostrei para vocês. Aqui a dracena, né? A tricolor. A outra dracena variegata, que é amarela e verde, que logo vai florir. Olha aqui a lindeza. Olha, gente, eu limpei todo embaixo, retirei todas as folhas secas da minha yuca. Olha como ela está linda. Olha,
Ela é uma planta escultural muito linda. Olha o caule dela. Ali as palmeiras arecas, que eu tenho bastante. Aqui também esta estrelícia, que ela está muito linda. Olha, ela dá uma flor muito bonita. Tenho bastante dela aqui no jardim. Ah, as agaves. Olha, gente, eu amo as agaves. Elas são lindíssimas, né? Esta aqui está plantada no solo. Olha para vocês verem a dificuldade dela se desenvolver. Olha, e aqui esta está no vaso. Olha, se desenvolveu muito bem. Olha uma das plantas que eu adquiri. Agave palito. Gente, ela é muito linda. Esta eu vou deixá-la no vaso. Ela sim é de uma beleza, sim, eu... Nossa, olha, ela se chama palito porque as folhinhas dela, né, são bem compridas no formato de um palito. Olha, aí na pontinha vem um espinho, olha, muito bonita. E estas... espécie, né, de uma branquinha, bem fininho, olha, espécie de uma raizinha, mas não é, bem fininha, muito lindo, olha, é um filamento nas bordas das suas folhas, palitos, olha que lindo, eu lembrei, gente, é um filamento, olha, muito bonita, né? Ela está, sim, dando um show de beleza. Olha. E aqui é aquele jardim que eu tenho debaixo da minha bisnagueira. Eu também, aqueles vasos que eu comprei, coloquei este senésio, plantei nesse senésio verde. Olha aqueles vasos. Eles são aqueles vasos deitados, né? Eles são tombados. Olha que lindo. Coloquei estas suculentas, né? Olha. Este Sedums Francisco Baldi, olha que lindo, paraguaiense, olha. Olha o Francisco Baldi com bastante flor já, olha que sua haste floral lindíssima. Essa tradescantia peludinha também, ela fica muito linda assim, nesses vasos. Eu tenho colocado, plantado, né? E tenho gostado. Olha esta metálica, a lindeza dela, gente. Olha. Esta outra aqui, eu creio que é um cedo. Eu não sei se é um cedo ou... Ah, esqueci, gente. Se alguma de vocês aí souber o nome, né? Por favor, se puder me falar. Olha, uma crássula, não sei o que que ela é. É uma planta linda, é uma suculenta. Quando eu comprei, a pessoa não soube também informar o nome, né? Mas eu gostei e eu plantei. Aqui embaixo, o outro vaso com esta jade, mais as paraguaense. Aqui na borda, essas calanchoe, marneriana. Olha que lindo. Olha a lindeza já da haste floral da paraguaense. Gente, eu amo esta suculenta. Ela é muito linda. Outro. Aqui com crássulas. Olha que linda. Também esqueci o nome dessa. Este Ione. Este é um pequeno. Ele é bem menorzinho. Olha que lindo. Eu gosto desses formatos de vasos. Mais aqui ao lado, outro com esta orelha de gato. Olha. Olha, muito linda, né? Olha. Quatro descante peludinha, Francisco Baldi. Mais aqui eu coloquei essas mudinhas do golfinho. Olha. Olha que linda. Ela é pendente também. Esta crássula capitela. Olha.
Tá muito lindo. E aqui, como vocês até já conhecem, né? Este senécio jacobicênio já está no final da sua floração. E eu estou vendo que no finalzinho da sua floração, pelo que eu vejo, é semente. Olha, eu vou estar retirando, colocando, né, nos vasinhos para testar, para ver se realmente, né, nascem mudinhas. Este outro vaso, olha, com este ripsalis, logo ele também vai estar florindo. Aqui ao lado, olha a lindeza deste vaso, o sedum burri. Olha que lindo, gente. Muito lindo, né? Este sedum burrito, olha aonde vem. Ele cresce bastante, olha. É conhecido também como dedinho de moça. Uns chamam de dedinho de moça, mas o seu nome científico é o sedum burrito. Ele está muito lindo. Coloquei aqui neste vaso também com esta linda planta que os beija-flor, eles gostam muito desta planta, a Rosélia. Eu tenho ela lá no outro jardim e eu estou plantando ela nos vasos para estar espalhando, olha, aqui na chácara, para estar vindo mais beija-flores. Tá muito lindo, gente. Olha como ficou este pallet, né? Com essas pendentes. Olha. E os vasos aqui embaixo. Olha, gente, tá muito lindo. Eu gostei bastante. É o que eu queria estar compartilhando com vocês no vídeo de hoje. Mais um pouco aqui das plantas do meu jardim. E eu já quero agradecer a todos que vão estar visualizando este vídeo. Aqueles que ainda não são inscritos no canal, se você gostou desse vídeo, se inscreva, compartilhe, comentem. Toque ali o sininho para você estar recebendo as notificações. Toda vez que eu postar um vídeo, você vai estar aí recebendo. E não esqueça de deixar ali o seu joinha. Ajuda muito o canal. E eu continuo dizendo para vocês, não desista dos seus sonhos, de nenhum dos seus sonhos, porque todos os nossos sonhos, Deus, ele sonhou primeiro para nós. E no tempo certo, nós vamos estar vivendo todos os nossos sonhos. Fiquem com Deus.